quebrou o arco dos fortes e lhe deu a vitória. E o jovem Samuel foi entregue por sua mãe ao sacerdote, por tudo quanto fizera ao Senhor dos Exércitos. E se ele desse filho varão ao Senhor, entregaria por todos da sua vida. E na casa do Senhor, Samuel aprendeu a servir, a louvar e oferecer sacrifícios ao Senhor. E o jovem Samuel crescia diante do Senhor. Crescer diante do Senhor não é apenas dizer que é servo ele, é ser filho de todo o coração. Crescer diante do Senhor não é apenas ser crente, é ser salvo em Cristo Jesus. Crescer diante do Senhor não é cantar, é louvar ao Deus Altíssimo. Ser diante do Senhor não é salva da palavra, é viver e pregar todo pecador. Crescer diante do Senhor não é apenas falar da obra, é fazer a obra. Então venha conosco, louva e servir ao Deus Altíssimo. Ele crescia na casa do Senhor, crescia com santidade, com dedicação, com amor, com fervor, com alegria. Crescia com muita sabedoria. E o jovem foi crescendo com sabedoria, no temor e na dedicação ao Senhor. Igreja, cresça diante do Senhor. Cresça orando. Cresça vigiando. Cresça buscando. Cresça santificando. Igreja, quando crescer diante do Senhor, o inimigo vai bater em retirada. A porta do céu vai se abrir. Ele irá te ajudar. Ele irá te dar. Quando cresceres diante, Senhor. Assim como foi o servo Samuel. Assim como foi o servo Samuel. Nós somos a Em Paz, braço forte das ações sociais da IEADALP, que desenvolve este grande projeto com transparência e responsabilidade, incentivando o combate à pobreza, de maneira a preservar a dignidade das pessoas. Com competência, ética, empatia e respeito, atendemos cerca de 1.220 crianças, adolescentes, mamães e bebês nas áreas socioemocional, cognitiva, física e espiritual. Nosso compromisso é fazer o bem. Em nossos 5 núcleos, nas cidades de Abreu e Lima, Paulista, Bezerros, Catende e Jurema, as crianças recebem suporte escolar, realizam exames médicos, participam de oficinas de grafitagem, feltro e biscuit, e praticam esportes como o futebol e o judô. Além disso, são distribuídas refeições, não só para as crianças, mas para toda a comunidade, e milhares de cestas básicas para as famílias assistidas pelo projeto. E mais, em nosso projeto, além de realizarmos um evangelismo pessoal, as crianças são acompanhadas constantemente por uma psicóloga. Nós ajudamos pessoas e fazemos questão disso, porque é isso que nos define. Nós somos a A Em Paz. Nós somos a IEADALP.